discutindo se envia um grupo de busca ou não. Sinto um cheiro. Imaginar nada mais chato. Vamos nos divertir um pouco. Eu odeio. Isso é assim que se faz.
morte. Me preparei para este momento toda a minha vida. Mais temível de todo mundo! Você deveria esfregar uma planta nisso! Isso não tá certo! Eu ficaria atento! Você! É ver você matar esse puro prazer! Queima meus olhos! Eu te mato! Tudo que você faz. O que quer que seja, eu vou comer. Muito bem, minha senhora. Um abate impressionante, minha senhora!
nada que não fique radiante simplesmente por estar na sua mão. A resposta é não. A cada bate você fica... Pela aventura, para testar minha força contra a natureza. Se quisesse dançar com uma elfa fracote, iria até a Floresta das Trevas. Esse globo é meu! Você brinca! Toma isso! Isso! Faça isso de novo! Sentiu essa? Vou arrancar a sua... Assim? Beleza! Hora de matar! Vou fazer um picadinho de você! Sem mais disso! Não previu isso, hein? Até que enfim, alguém pra lutar! Titio não é natural! Ele tá brilhando! Um passo atrás! Vai aprender umas coisinhas! Precisa de polimento! Ali! Ela retornou! Hora da força! Hora de matar! Ela tá enchendo eles! Agora você morre! Vai! Essa é a... Agora... Se vou fazer picadinho de você! Olha como eu te mato!
mim! Vou arrancar a sua espinha! Vou te acabar! Sai! Hora de morrer! Oh, isso chamou sua atenção! Quando ouço vou seu chamado, meu coração canta!